Rosa Silva has an interesting story to tell. She comes from a farming family in the Alentejo, but for over 30 years has had her own small holding of nearly 2 hectares near Lagos. She and her husband grow their own produce, and every Saturday, Rosa takes it to the local market in Lagos to sell. Que nós semeamos aí na horta e depois vendemos na reforma agrária. The market is a hive of activities and a real feast for the eyes. It's an opportunity to stock up on fruits and vegetables that are guaranteed to be fresh. There are pulses, olives, figs, newly laid eggs, or even a chicken or a rabbit or two, you name it. And of course, it's a good place to catch up on the latest news. And what kinds of things does Rosa sell in the market? Produtos da época. Se vamos começar pela primavera, que vendemos fava e ervilha. Depois chega o verão, temos o tomate, a alface, pimentos, pepinos, feijão verde. Essas hortaliças são as de verão. Depois chega agora mais o outono, temos couves. Temos várias variedades de couve, como o brócolos, a couve de repolho, a couve-flor, a couve portuguesa. Temos a fruta de verão, como a ameixa e o pêssego. Depois a uva e depois no inverno temos a laranja. Not only do they grow seasonal vegetables, they also have a range of animals. Galinhas, tenho patos, tenho porco. Porco aqui também? Sim, temos aqui no também porco. Anos atrás nós tínhamos também vacas e borregos. Só que agora já não. Já é muito trabalho, já não temos. Já vende lá há muitos anos? 34 anos, desde que começou. Chamam de reforma agrária porque houve aí, após o 25 de Abril, e como davam os subsídios para irem para a agricultura. E então foi quando as pessoas como eu e as que vendem ali começaram a vir vender aquilo que produziam. E depois daí ficou o nome da reforma agrária e assim continua. And who are Rosa's main customers? Muitos clientes ingleses, sobretudo. Este produto, os ingleses adoram, o que compram muito. O que é? É piripi. E sempre que vem, leva para ele e para os amigos. Há dias ele me disse assim, olha, sabe, o seu piripiri na Inglaterra já é conhecido por o piripiri da avó. Eles compram muito o que é este figo. É feito com o figo, a amêndoa e várias, e depois tem especiarias como a erva doce, canela. E o figo e a amêndoa da nossa produção. Temos figueiras, temos amendoeiras no terreno e apanhamos no tempo certo e fazemos assim. E depois também temos isto que é também o figo e a amêndoa, que a gente chama las estrelas. Mas os melhores clientes que eu tenho para estas coisas são os ingleses. And is Rosa able to talk to her English customers? Ali perguntam-me quanto é que custa o piripi. Está marcado 4 euros, dá para entender, dá para nós nos compreendermos sempre. Rosa explains that stallholders in the market have to have a special license, which is renewable every year by Lagos Council, and it costs 20 euros. Preencher novos papéis para certificar que continuamos na agricultura para depois continuarmos com a licença para poder vender ali. Rosa was born in the Alentejo, where she spent the first 10 years of her life. Her family lived in a small village called Montes Velhos, which is near Alustrel. Os meus pais sempre trabalharam na agricultura e eu também sempre trabalhei. Life was very different than she remembers. They didn't have television or computers, and as children, they had to rely on their own resources and imagination. Brincavam com pedrinhas. As pedras eram os brinquedos das crianças. Tínhamos animais como as vacas, os borregos, os cabritos, os porcos.
e estes animais iam para o campo pastar e as crianças ocupavam-se em levar os animais para o campo. E se tinham fome, iam uma laranjeira, apanhavam uma laranja e comiam. E se era outra fruta, faziam a mesma coisa. Christmas was very different in her childhood. She feels children today are very spoiled and don't appreciate what they get. She doesn't like the way Christmas has been commercialized. O Natal foi inventado para pouca coisa. É certo, nós tínhamos as prendas do Menino Jesus. Era as prendas do Menino Jesus, o que é que nós tínhamos? Já andávamos na escola, recebíamos um caderno, uma caneta, um lápis, ficávamos todos felizes com uma pecinha nova para a escola. Se não havia mais nada, havia um bocadinho de pão com qualquer coisa, que se não houvesse mais nada, era mesmo um bocadinho de pão que era para o sapatinho, e alguns repassados, e era assim. Mas todos ficavam felizes com aquilo que aparecia. Rosa went to primary school in her home village, and along with many of her contemporaries, left at the age of 11. Sim, eu só fiz a escola primária, fiz a quarta classe. Os meus irmãos também fizeram a quarta classe. O meu primeiro trabalho para além do campo foi trabalhar na fábrica da pedra, na Imaal, ali no Sargassal. Essa fábrica foi uma grande fábrica. Além disso, havia outras fábricas, como as fábricas do peixe, a cerâmica, a fábrica da cortiça. Tinham essas fábricas assim onde é que as pessoas trabalhavam. Que após o 25 de Abril começou a desaparecer tudo e desapareceu mesmo tudo. Todas essas fábricas acabaram, já não há mais. Lagos agora vive só do turismo. Eu, os meus tempos livres são ocupados em tudo. Eu, para além de, sim, da agricultura e do trabalho que faço nas limpezas, gosto de costurar, fazer roupa, porque fazia também muita roupa, roupa nova, e fazia bordados e fazia randa. Ocupava-me assim em todas essas coisas. Tinha sonhos para realizar. Tinha, gostava muito de ter sido professora da escola primária. Eu sempre dizia à minha mãe, gostava, e a minha mãe disse, ah, se um dia nós conseguirmos, tu vais estudar e pode ser, mas era se conseguíssemos, mas o rendimento que tínhamos do terreno não chegava para que eu pudesse estudar e nunca fui. E tem sonhos agora? Ah, é, agora o meu sonho é ter saúde para eu conseguir estar bem com a minha família. Mas tenho os meus irmãos, os meus sobrinhos, o meu filho, a minha filha, o meu marido, estamos todos cá em Lagos. Já temos a família toda unida. Rosa is not very keen to travel abroad and has her own very good reasons. Se eu não conheço Portugal, temos tanta coisa bonita em Portugal que eu não conheço. Se não conheço em Portugal, para que ir lá para fora? O que está a faltar é uma coisa muito grave. É a compreensão entre as pessoas e o amor entre as pessoas. Sim. Antigamente as pessoas eram mais amigas, tinham mais respeito umas pelas outras, conviviam mais umas com as outras, porque quem vivia no campo, as pessoas conviviam, eram amigas. Se eu precisava de uma coisa, aquela senhora vinha-nos dar, fazíamos um troco entre coisas. Convivíamos, as pessoas, se uma hoje tinha muito trabalho, a outra tinha menos, até hoje vou-te ajudar a ti, amanhã vais-te ajudar a mim. Era assim, as pessoas, olá, como está, como vai, tudo bem, até como, assim vamos bem, graças a Deus. Não temos grandes farturas, mas temos o principal, que é a harmonia e o amor. Na minha casa é o principal, é isso. E a gente quando vive assim, tenha mais um bocadinho, tenha menos um bocadinho, mas chega sempre. Rosa and her family have lived through many changes in Portugal and have faced hardship, but they've always been able to rely on their own resources to see them through. Rosa is happy with her life and doesn't yearn for things she hasn't got. Her family and her home mean the most to her. Perhaps there is something to be learnt from her resilience and the way she faces challenges. Em dias de festa, mega escadinhas, ruas estreitinhas, onde em cada esquina há um bailarico, trovas pelas vielas e em todas elas.